a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tearing this in time. Harder, harder. Doesn't mean I lost my darling. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time starts down, a king without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl. You never made a sound. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Oh, away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tearing this in two. Harder, harder. Doesn't mean I lost my darling. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time starts down, a king without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl. You never made a sound. Tired of the pain.
infelizmente eu tava no meio da gravação, né, gravando vídeo, pá, umas clipadinhas lá e tal, e ó, olha o que o cara, meu parceiro, hacker, isso sim, hacker, hacker safado, meu parceiro. Meu Deus, mano, a galera tem que parar de investir em roupa e começar a investir no jogo, mano, investir contra hacker, porque, tipo, hacker é uma coisa que, cara, quebra o jogo total. Mano, se continuar desse jeito que tá, mano, só hoje foi 5 hackers, velho. 5 hackers quando eu tava gravando. É, amanhã vai ter um vídeo. Amanhã. Não sei quando eu vou soltar esse vídeo, mas no outro dia, ou no próximo vídeo, vai ter um vídeo aí que vai ser desse hacker desgraçado aí que acabou aí, né? Com as minhas kills, com a minha gameplay, né? E, cara, hacker é uma coisa que, tipo, sempre vai existir. Infelizmente, ó, movimento, ó, o cara, então quer dizer que você é bom, se a sua movimentação é tão boa, mas é tão boa que eu nem vejo como é que você se movimenta. Então, cara, essa foi a edição aí, esse foi o vídeo aí, eu tava lagado, muito lagado, mostrei pra vocês aí que lagado também dá pra subir capa, é difícil, é, porque tipo, você não tem a noção real do jogo, entendeu, por conta do lag, mas, cara, dá pra jogar lagado também, mas é foda, não é bom, é horrível. Eu prefiro morrer pra hacker como eu morri aí, do que morrer lagado. Então, cara, se você gostou do vídeo, deixa o like. Se você é novo aqui no canal, se inscreve aí. Assista os vídeos aí que tá, eu já lancei aí. Tem vídeo de Gelexano, tem vídeo de movimentação. Então, se você gostar desses vídeos, deixa o like lá também. Se inscreve no canal aí se você for novo. É nóis, até o próximo vídeo e tamo junto, hein? Valeu.